Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Bendizemos o teu nome, Mãe do Céu, Virgem Maria. Bendizemos a porfia, o teu Filho Salvador. Aqui vimos, Mãe querida, consagrar-te o nosso amor. Aqui vimos, Mãe querida, consagrar-te o nosso amor. Vamos dar início ao terço da reparação. Todo o Antigo Testamento é o tempo da expectativa da vinda do Messias. Todo ele é vivido em clima de advento, de esperança messiânica. A Virgem Maria, inserida neste povo, nesta história, partilha e vive a mesma expectativa. Com a Anunciação, a esperança torna-se certeza. Deus, o Messias, o Salvador prometido, faz-se homem em Maria. A esperança torna-se realidade. Também em nós, o advento que agora na Igreja estamos a viver nos deve levar a preparar-nos bem para a sua vinda, dando mais importância ao essencial, isto é, à escuta e à leitura da Palavra de Deus, dos sacramentos e sincera atitude de querer acolher o Deus menino que veio, que vem e que há de vir. E com a ajuda de Maria, sua mãe, acolhamos também os nossos irmãos mais pobres e os que mais sofrem com actos de caridade generosa e concreta. Então damos início ao terço da reparação. Vamos oferecê-lo pelas intenções do Santo Padre, pelas intenções que Nossa Senhora pediu aqui em Fátima, isto é, pela salvação das almas e também pela paz. Vamos contemplar os mistérios gozosos. No primeiro mistério, contemplamos o anúncio do anjo a Maria. O anjo disse-lhe: Salve, ó cheia de graça, o Senhor está contigo. Hás de conceber no teu seio e dar à luz um filho, ao qual porás o nome de Jesus. Será grande e vai chamar-se Filho do Altíssimo. Maria disse então: Eis a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a tua palavra. A encarnação de Deus é uma alegria cheia de esperança para todos nós, pois a presença de Jesus conosco e o faça-se de Maria são um sinal para toda a humanidade. Senhor Jesus, que assumiste a nossa condição humana através da vossa encarnação, dai-nos a humildade de imitar Maria, sobretudo neste tempo de advento, para vivermos o nosso sim no seu amor filial e na esperança da sua vinda. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado. Ó meu bom Jesus, perdoai e livrai-nos do fogo do inferno. Maria, cheia de graça, Virgem Mãe do Salvador, ensina-nos a escutar a palavra do Senhor. Ensina-nos a escutar a palavra do Senhor. Segundo mistério, a visita de Maria à sua prima Isabel. Maria entrou em casa de Zacarias e saudou Isabel. Quando Isabel ouviu a saudação de Maria, o menino saltou-lhe de alegria no seio e Isabel exclamou: Bendita és tu entre as mulheres e bendito é o fruto do teu ventre. E de onde me é dado que venha ter comigo a mãe do meu Senhor? Maria entregou-se incondicionalmente ao Senhor, cumprindo a missão de ser mãe de Jesus e ser mãe de todos os filhos de Deus, servindo-os e dando-lhes o seu amor materno. Maria, nossa mãe, ensina-nos a cumprir a nossa missão em favor dos nossos irmãos ao vosso exemplo, para um dia nos encontrarmos contigo no reino dos céus. Pai nosso. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. A minha alma glorifica o Senhor, porque olhou para a sua humilde serva. A minha alma glorifica o Senhor, a minha alma glorifica o Senhor. E o meu espírito se alegra em Deus, meu Salvador. A minha alma glorifica o Senhor, porque olhou para sua humilde serva. A minha alma glorifica o Senhor. No terceiro mistério, contemplamos o nascimento do menino Jesus. Uma multidão de anjos louvava a Deus, dizendo: Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens do seu agrado. Os pastores, sabendo da boa nova, foram apressadamente e encontraram Maria, José e o menino deitado na manjedoura. Deus tornou-se um de nós para que pudéssemos comungar o seu amor, para que consigamos olhar e contemplar o Deus menino e descobrir nele toda a sua beleza divina. Ensina-nos, Maria,
a termos um coração simples para podermos viver as maravilhas do seu amor. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria, concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. A Virgem conceberá e dará à luz um filho, o seu nome será Emmanuel. A Virgem conceberá e dará à luz um filho, o seu nome será Emmanuel. Quarto mistério, contemplamos a apresentação do menino Jesus no templo.
o santo velho Simeão, conduzido pelo Espírito, foi ao templo quando os pais trouxeram o menino Jesus a fim de cumprirem a lei de Moisés. Simeão tomou nos braços, bendisse e louvou a Deus. Maria aceitou com fé e obediência a sua maternidade e a sua grandeza de ser mãe de Deus. A grandeza de ser pessoa humana é tão importante que Deus quer ser igual a nós, partilhando a nossa natureza e a nossa vida. Ensina-nos, ó Jesus, quanto devemos valorizar a vida de cada pessoa em todas as suas fases, pois Deus a ama de infinito amor. Pai nosso. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. No princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Maranatha, vinde Senhor Jesus. Maranatha.
Maranata. Quinto mistério, contemplamos a perda e o encontro do menino Jesus no templo. Regressando a casa, não o encontraram e por isso voltaram a Jerusalém. 3 dias depois, Maria, ao vê-lo no templo, disse: Filho, por que nos fizestes isto? Teu pai e eu andávamos aflitos à tua procura. Ele respondeu: Por que me procuravas? Não sabias que devia estar em casa de meu pai? Encontrar Jesus Cristo é conhecer e estar com Deus em adoração. E por isso é um encontro mais alegre e pessoal, quanto mais real for para nós a nossa fé nele. Ó Maria, Mãe de Deus, fazei que a nossa preparação para o Santo Natal seja desde já um contínuo viver em Cristo, mediante os sacramentos da reconciliação, da Eucaristia, da oração e na paz com os nossos irmãos. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus,
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria, concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Cantemos alegres a uma só voz, Francisco e Jacinta, rogai por nós. Cantemos alegres a uma só voz, Francisco e Jacinta, rogai por nós. Contemplando Deus no céu, pelos anjos adorado, alcançai o dom da paz para o mundo extraviado. Cantemos alegres a uma só voz, Francisco e Jacinta, rogai por nós. Três Ave Marias, em louvor de Nossa Senhora, e também pelas intenções do Santo Padre, a segunda pela paz e a terceira pelas nossas próprias intenções. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Maria, Mãe da Igreja. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Rainha da Paz. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Refúgio dos pecadores. Salve, Rainha, Mãe da Misericórdia, vida, doçura, esperança nossa, salve. A vós bradamos os degradados, filhos de Eva, a vós te esperamos, mendes chorando neste vale de lágrimas, pois a rogada nossa, os vossos olhos misericordiosos a nós volvei. Depois de desterro nos mostrai, Jesus, fruto bendito do teu ventre, ó clemente, ó piedosa, ó doce Virgem Maria, vai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Consagremos-nos a Nossa Senhora e também tenhamos presentes as nossas famílias nesta consagração. Ó Senhora minha, ó minha mãe, eu me ofereço toda a vós e em prova da minha devoção para convosco, vos consagro neste dia para sempre os meus olhos, os meus ouvidos, a minha boca e o meu coração, inteiramente todo o meu ser, porque assim sou vossa comparável mãe. Guardai-me e defendei-me como coisa propriedade vossa. Lembrai-vos que vos pertenço, eterna Mãe e Senhora nossa. Guardai-me e defendei-me como coisa propriedade vossa. Agora pedimos a bênção com o canto final. Dai-nos a bênção. Dai-nos a bênção, ó Virgem Mãe, Penhor seguro do sumo bem. Dai-nos a bênção, ó Virgem Mãe, Penhor seguro
do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.